Jorge, bem-vindo a Ilhéus. Obrigado, Tony. Obrigado. É um prazer estar aqui. Tony, de nós parte um grande agradecimento por ter aceitado, bem conchê um bocadinho ali na terreno do trabalho de Biosfera. O trabalho de Biosfera tem desenvolvido ao longo desses anos um prol de conservação do meio ambiente de Cabo Verde e de seis espécies. Bom, para mim, manda-nos um prazer estar aqui. E já agora, acho que me está gostando de saber a maneira de começar esse trabalho de Biosfera, que é que motivar o início das ONG. Pronto, Biosfera começou em 2006, portanto, foi basicamente uma coisa que iniciei entre pai e filho. Portanto, minha bióloga, não tinha vindo de curso há pouco tempo, me deparar com algumas coisas no nosso meio ambiente que nunca ficava muito satisfeito. Minha pai também já catava por algum tempo satisfeito com algumas coisas que não ia acontecer no nosso ambiente, e não resolvi então lançar a mão e começar a fazer alguma coisa para o nosso ambiente, para a sensibilização de pessoas. Quando não cheguei na Ilha Ohaz, em 2006, não encontrei um panorama, um filme de terror, né? Digamos assim. Portanto, em que pescadores de uma pequena vila pescatória de Santo Antão, de Sinagoga, através de uma tradição desenvolvida já centenária, digamos assim, que passar de uma tradição para um comércio, não tomar fé que passar a matar 200 indivíduos que agarra no início, passar a matar milhares. Tá, né? E pronto, lá no IAC não tinha que ter um papel, não tinha que ter uma intervenção, caso contrário, aquela espécie estava a perigar para outros em extinção. Portanto, não lança mão, não só Biosfera, portanto, não tinha parceiros nacionais, não tive INIDA, não tive Direção Nacional de Ambiente, não tinha parceiros internacionais, que começaram então a trabalhar para nós para tentar sensibilizar e tentar pôr um cobro a essa situação. Com o passar dos anos, já que não consegui realmente ter uma história de sucesso. Hoje em dia, moda que botita ba oiai, que botita ba apresentou desse trabalho, antigos caçadores de cagarra, hoje em dia, de trabalhar manos na conservação. Mas eu consegui sensibilizar. Não consegui sensibilizar, trazer para a equipa. E se a sabedoria é um mais-valia, para a hora que botita estudar e para tentar fazer conservação. Será que Jorge há de querer ser padrinho de cagarra de Cabo Verde? Que ele é um convite? É um convite direto. É, agora vou aí que sabes, vou-te aceitar. Vou-te aceitar, muito obrigado, é uma honra. E tenho certeza que cagarras te vai gostar. E vou-te conseguir passar essa mensagem, não só para jovens de Cabo Verde, como para fora de Cabo Verde, para Joé, qual é que é a importância de nossa espécie, a riqueza de nossa espécie. Poucas pessoas saber que Cabo Verde é pequenino, mas nós é tão rico e não tem animais moda cagarra, que é mais cabo-verdiano que nós todos, que estava ali antes de não chegar, e que nos ajuda a continuar, ainda mais tempo. Exatamente. Então que estou é a hora de bar conhecer minhas filhotes. Senhor Gil. Senhor Vitorino, portanto, esta ligrinha assim já era antigos apanhadores de cagarra da Vila de Sinagoga de Santo Antão. Portanto, isto tinha tchau técnica e agora não te aproveita as técnicas de seus para fazer conservação, não é? Agora isto fazer parte de nossa equipa. Isto fazer parte de nossa equipa, isto usar seis técnicas, seis sabedoria para ajudar a equipa de Biosfera a contar tanto ninho de cagarra e que tem então na Ilha Ohaz. Agora está gostando de saber de vocês. Como é que foi aquela transição, aquela passagem de caçador, entre aspas, de cagarra, para conservador de cagarra? E que passagem foi uma passagem, dos primeiros foi difícil, mas depois não bem entender que era um trabalho que tinha que fazer, e já hoje estive a mostrar o resultado desse trabalho. Hoje não entender também que aquela banha de cagarra era um problema, que quando a gente mete assunto de cagarra, era uma situação difícil. E acabar com tudo cagarra. Não teria acabado tudo cagarra. Não passava para entender que há uma coisa que os pescadores tinham que espiar só piloto quando desce. Uhum. Hoje em dia, não te usasse pau, não, só não estou espiando, não estou assim. Só para poder olhar. Se perceber, já não fixar que ele está lá. A vocês estão contabilizar no GPS, a vocês estão a escrever. Depois escrever. Dilata com cagarra, garinha assim. Com aquele cagarra lá. Bom. E força, vou ir agora. E a fechada, né? Ok, sim, sim. Este é o blogger também. Você já te identificou, de boa. Pronto, esse é a garra de Cabo Verde. Boa.
Boa fedeada. Minha fedeada. Boa fedeada. A boca cheia para adivinhar. Você já te identificou desde um GPS? Eu já estou com um GPS, custo. A não saber, a não ter de bem saber para onde é que ele está a passear. Então, me diz-me que garra te alimenta essencialmente. A garra para já é bom saber que ele é um grande pescador. A garra tem mergulhar até 25, 30 metros de profundidade. 25, 30 metros de profundidade. Senhora. E ele te pesca aí principalmente peixe, mas também ele tem que comer lula. Lula. Também ele pode comer lula. Ok, agora no bem pulo na ceni. Passeou, uh-huh. Passeou, fica até ficar frio. Então vou largar. Vou dizer para se eu ficar tempo de ficar frio, porque o vento está sempre... Exato, está sempre aquecido. A gente traz sempre aquele ovo quando você vai mexer naquele cagarro, porque na hora de trau de meter ele, para ter que quebrar aquele ovo. Sim. Agora não está por ele. Exatamente. Já está. Até a próxima. E Tommy, deixa eu fazer uma pergunta, grinha assim, já está escuro, onde é o Notitabá? Notitabá é um daqueles trabalhos, portanto, a biosfera está a fazer trabalho de conservação, né, de cagarra, mas na meio está a ser feito de pesquisa científica, né, porque para conservar é preciso a gente conhecer, e para conhecer é através de pesquisa científica. Olá pessoal. A primeira coisa que você... Jorge estava a gostar de saber e vou te conseguir dizer se ele é mote ou fêmea, minha amiga. Cantar. Ok. Para ser voz, vou a depressão. Ah, ok, então vou te conseguir identificar se o mote ou fêmea, podemos dizer se você canta. Se canta. Esse é um cagarro que vamos para ela poder explicar então. O que é isso que ele tem na costa? Que ele é o que? Um mato? É um mato? Ele é um GPS. Ok. Para poder dar um ideia onde é que se vai alimentar. Normalmente nós depois temos que esses pais e depois de 10 dias ou 2 semanas nós vamos recuperar esse logo e depois que eu recarregar então para não poder olhar onde é que se vai alimentar. E uma curiosidade, este alimentar ali pronto para essa zona de Cabo Verde? Quando está pequeno ou feminino, este vai para os lados de Senegal, Mauritânia, mas quando a gente cria, está alimentado para deixar água de Cabo Verde. Ah, ok. Mas vai para Senegal, vai alimentar sim? Despedir, né? Vou despedir agora, embala-nos com a garra com sozinha. Chama de nascer na verão. And I want you to know that I won't let you go. Baby, I will do. Acho que eu estava a cantar uma vez, cantas o nome. Tente para desafinar, nunca mais está a querer ouvir George na vida. Sim. Baby, you know I love you. I love you. Baby, I love you. I love you. I love you, no, I love you, no, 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 yeah, yeah. Simples assim, agora acho que não podia dar um tchilufo. Agora não vai dar um tchilufo, na marca não acaba em grande. Valeu, obrigado. Thank you very much. Até a próxima, pessoal. Tchau.